Deputado da Assembleia Legislativa, através de um parlamentar colega seu aqui, o Fernando Hugo, solicita o título de cidadão cearense a Joaquim Barbosa. O senhor acha justo esse título aí? Olha, eu acho que o ministro Joaquim Barbosa é um dos grandes homens que nós temos no nosso país, é uma das grandes reservas morais. Deu um exemplo que a justiça tem que ser para todos, não apenas para meia dúzia de pessoas. O braço da justiça, ele tem que ser longo, ele tem que alcançar as pessoas independentes da sua posição financeira, da sua posição social. Essa é a justiça que nós queremos para todos os brasileiros. Então a justiça ela não pode ser apenas para os pequenos, ela tem que ser para o grande também. A pena do Zé Dirceu, as penas Zé Dirceu, Genuíno e Delubo foram favoráveis? Era isso que a sociedade queria? Olha, pelo menos houve uma resposta positiva. Eles foram apenados, devem cumprir a pena, segundo palavra do próprio Supremo. Nós esperamos que isso aconteça, que a cadeia não seja apenas para o ladrão de galinha. Mas eu noto o seguinte, que antes dele, muitos já puxaram cadeia. Por exemplo, o Maluf já foi preso, né? O prefeito e senador Pompeu foi preso. Alguns deputados já foram presos. Então, quer dizer, eu acho que nós estamos vivendo um novo momento. E há necessidade de uma consciência maior por parte da sociedade no sentido de cobrar isso.